Eu? Só um pouquinho. A dupla Grenal é de avó e neto. A dona Mirne fez a quarta dose dela hoje. Depois, como a filha trabalha, foi ela quem acompanhou o Wagner Eduardo na tão esperada vacina contra a Covid-19. Ele não quer faltar ao colégio dele. Ele é muito presencial. Aí tem que estar vacinado para poder ir na escola. Isso não é. No Rio Grande do Sul, 25% das crianças entre 5 e 11 anos foram vacinadas contra a Covid-19. Em Porto Alegre, o percentual é maior. Até o último levantamento, 43% dos mais de 118 mil pequenos nessa faixa etária estiveram nos postos de saúde para a imunização. Alguns pais alegam dificuldades para levar os pequenos, mas outros não pretendem vacinar os filhos. A questão é, os pais podem ou não decidir pelas crianças? Essa dúvida ganhou força quando, em janeiro, o Ministério da Saúde incluiu a faixa etária dos 5 aos 11 anos no Plano Nacional de Vacinação contra a Covid-19, dizendo que ela não era obrigatória. Só que a Justiça alerta que a Constituição garante a proteção do Estado para as crianças. E o Estatuto da Criança e do Adolescente diz que a vacinação infantil é obrigatória sim, sempre que recomendada pelas autoridades sanitárias, como é o caso da Covid-19. Ninguém vai perder a guarda dos filhos, nem mesmo ficar sem matricular na escola uma criança sem vacina. Com base em decisão ainda anterior à Covid, a Defensoria Pública esclarece que o caminho não é a coerção, mas a orientação para convencer os pais de buscar a imunização das crianças. E na decisão judicial, o STF disse que a vacinação, sim, para crianças é obrigatória, porém ela não é coercitiva. Por exemplo, se discute a questão de perder a guarda ou de haver uma destituição do poder familiar. Então, a Defensoria está, nesse caso específico, defendendo que não é possível essa destituição ou a perda do poder familiar nessas questões de Covid, especificamente. Porque, nesse caso, existe toda essa controvérsia que o próprio governo federal, né, fez. Então, não existe, por parte dos pais, um dolo ou uma culpa sobre esse caso específico, né? Então, uma medida tão severa quanto essa não é recomendada. As medidas devem ser protetivas. O conselho tutelar, por exemplo, pode ser acionado pela escola que, por lei estadual, exige cópia da carteira de vacinação atualizada das crianças. Primeira coisa, orientar os pais. Não dando certa orientação, podem encaminhar os pais para unidade de saúde ou para uma palestra. Enfim, são medidas mais leves, mas de orientação aos pais. A criança vai ser punida duas vezes. Primeiro, com relação à não vacinação. Segundo, com a questão de perder a guarda dos pais. Então, aqui nós estamos tratando do princípio do melhor interesse para a criança. O irmão Frederico, de 12 anos, já ia fazer a segunda dose. Por isso, Estevam, de 8, estava um pouco ansioso para chegar a vez dele. Eu esperei que fosse um pouco bastante, um pouco bastante. Não tanto, mas não doeu, quase. Pois completar a carteira de vacinação dos meninos com a dose contra a Covid-19 nunca foi dúvida para o Robledo e a Bianca. Não teve nenhuma discussão, desde o início a gente sempre teve o posicionamento de que sim, vacina a gente vai dar por uma questão de proteção e de prevenção a qualquer tipo de problema, até mesmo se por acaso tiver a Covid, tem os sintomas minimizados. Né? Então é uma questão de cuidado com eles e com os outros também. E agora, tá se sentindo já mais protegido? Um pouquinho. Tem que continuar se cuidando, usando a máscara e tudo mais. Sim.
está perguntando para o senhor sobre a diferença, né, entre a dose de reforço, a terceira dose. Qual é a ação de cada uma e por que é tão importante manter cada uma delas em dia? Bem-vindo aqui à redação. Boa tarde a todos. Sim, vocês têm que entender, as pessoas têm que entender, que a gente foi aprendendo com a evolução das vacinas. A gente já tinha uma ideia lá no início, quando as vacinas foram criadas, de que provavelmente ia necessitar de doses de reforço, assim como outras vacinas, como a da gripe, por exemplo. Então, não é nenhuma surpresa que a gente identifique essa dose de reforço ser importante. Ainda mais quando veio essas novas variantes, principalmente a Ômicron, que mostrou que havia necessidade mesmo de uma dose de reforço para proteger tudo aquilo que protegia antes. Então, as doses de reforço não é uma novidade. A maioria das vacinas tem alguma dose de reforço. É difícil encontrar uma vacina que a gente passa uma vez e dure a vida inteira. E isso é natural e esperado. E não foi diferente com a vacina de Covid. Talvez no futuro a gente encontre vacinas que consigam dar imunidade por todo o período de vida da pessoa, mas por enquanto a dose de reforço é extremamente importante. Como a gente viu uma reportagem da Simone Feltz, a adesão, né, à vacina pediátrica para as crianças, né, de 5 a 11 anos, ainda está muito baixa essa adesão, né, tem pouca procura. Queria que o senhor falasse então sobre a importância, né, a relevância dos pais e responsáveis fazerem essa vacinação desse grupo que estava aí descoberto. Muito bem, a gente tem que deixar claro primeiro de que a vacina, o uso da vacina em criança, não é experimental. Tem estudos com milhares de crianças já mostrando que vale a pena fazer a vacinação em criança. Diminui a doença, diminui o número de crianças mais graves, porque apesar de serem poucas, ainda existem, e, além disso, diminui a circulação do vírus. Neste momento que a gente está prestes a começarem as aulas, nós da área da saúde estamos bem preocupados com isso, porque como a taxa de adesão ainda está próximo de 40%, como a gente viu os dados agora há pouco, a gente sabe que tem muita criança desprotegida e quando estiverem na escola pode haver uma transmissão maior do vírus. E elas também devem ter que fazer, possivelmente, um reforço também, né, doutora? Então, o quanto antes, isso já vai também fazendo esse ciclo, né? É bem provável que isso aconteça. Embora a gente possa descobrir lá na frente que crianças consigam criar imunidade durante muito mais tempo do que adultos, não é uma regra que vá acontecer. Adultos, a gente pede para que faça uma dose de reforço após 4 meses da segunda dose. Talvez crianças levem um pouco mais de tempo, por isso que não está definido ainda, precisamos de mais tempo. Mas é bem provável que elas precisem sim de uma dose de reforço. Mas não se esqueçam, não é experimental, a gente tem certeza de que vale a pena vacinar as crianças. E quanto mais crianças vacinadas na nossa comunidade, mais todos nós estaremos protegidos, não só as crianças. E antes de encerrar rapidamente, doutor, qual é a dica para quem está em dúvida, né, se está em dia ou não com a vacina? Existe todo um registro online desses resultados, existe um aplicativo que a gente pode baixar no celular para ver, existe a carteirinha de vacinação, qualquer dúvida, se a pessoa não tiver acesso a isso, é só ir no posto para questionar que dados que já existem sobre aquela vacina que já foi aplicada ou não, para saber quando que tem que fazer. Mas lembre-se, é 4 meses depois da segunda dose habitual da maioria das vacinas ou depois da primeira dose da Janssen. Mas quanto mais pessoas tiverem recebido a terceira dose, menos o vírus circula e menos problemas a gente vai ter no futuro. E vale reforçar também, né, doutor, para ficar de olho nas redes sociais aí da Secretaria Municipal de Saúde do seu município, né? Muitas vezes a Secretaria tem feito esse esforço aí de se comunicar, né, e ajudar também nessas dúvidas aí de quem está nos acompanhando. Muito obrigada por todos os esclarecimentos ao médico infectologista do Centro de Pesquisa em Infectologia da Santa Casa de Porto Alegre, o Cláudio Sardin. Uma boa noite e muito obrigada. Boa noite a todos.
campanha de vacinação chega no momento em que a Vigilância em Saúde do Estado verificou a baixa adesão dos pais das crianças e também uma tendência de aumento nos casos de Covid-19 notificados nesse grupo. Conforme os dados apresentados, em março de 2020, o número de casos era de menos de 2%, mas agora, em fevereiro de 2022, já chega a mais de 6%. Então, há uma tendência, sim, de aumento e, provavelmente, associada ao momento de circulação da variante Ômicron. Esse gráfico ele também é extremamente importante porque ele nos mostra, ele nos fala sobre casos novos de Covid em todas as faixas etárias, comparando, né, o período de março de 2021 com o momento atual. Então, o que mais nos chama a atenção nesse gráfico é a faixa etária de 5 a 9 anos de idade, onde há um aumento significativo quando comparado com esse mesmo período e a momento atual com março de 2021, onde houve um aumento de mais de 400% de casos ocorrendo nesta faixa etária. Conforme o estudo, as internações de crianças também aumentaram no período de março de 2021 até agora. Com a vacinação, o impacto estimado é de que 5.400 hospitalizações deixem de ocorrer e 430 mortes sejam evitadas. Conforme a secretária adjunta da Saúde, a cobertura vacinal de crianças no estado é de 26,9%, por isso é necessária a adesão dos pais à vacinação. Vamos diminuir sempre as barreiras de acesso, seja facilitando horários, seja organizando mais pontos de vacinação, seja reduzindo agendamentos para facilitar o acesso da população. Nós não podemos perder oportunidades de vacinar. Conforme os dados da Secretaria da Saúde, hoje a maioria das mortes é de pessoas não vacinadas ou com esquema vacinal incompleto. O dia C da vacinação ocorre neste sábado, das 9 da manhã às 3 da tarde. Na sexta-feira, poucas mudanças no tempo do Rio Grande do Sul. Na maioria das regiões, acontecem pancadas isoladas que, em algumas áreas, podem vir acompanhadas de raios e ventos. O tempo fica firme, com sol entre nuvens, apenas na fronteira oeste e na região noroeste. Nessas áreas, a umidade relativa do ar fica abaixo de 30%, índice considerado de atenção por oferecer riscos à saúde. Em relação à temperatura, há uma discreta baixa, com máximas em torno de 35 graus na parte oeste. Porto Alegre tem um dia de sol entre nuvens e pancadas à tarde. A temperatura varia entre 19 e 29 graus. Em Santa Maria, no centro do estado, a mínima será de 18 e a máxima chega aos 30. E no sul, em Pelotas, os termômetros oscilam entre 17 e 25 graus.
As obras fazem referências às memórias do artista. A infância, os elementos da Caatinga, como os pássaros. A adolescência, os morros da Serra do Mar em São Paulo. E as mais atuais, fruto das residências artísticas no Pantanal, as bromélias. A técnica da xilogravura ele aprendeu com professores da ONG Acaia, onde fez diversas oficinas até os 17 anos. Eu tive aula de marcenaria, aula de desenho, aula de cerâmica, aula de animação, aula de vídeo. E também escolhi as aulas de gravura e de pintura para que eu frequentasse assim, com mais tempo. Então, eu frequentei durante muito tempo as aulas de gravura e desenvolvi o trabalho em gravura e o trabalho também em pintura. E é um pouco disso que está aí, é um pouco disso que eu faço atualmente, né? Um pouco de gravura, um pouco de pintura e algumas monotipias. Eu nunca conscientemente desejei ser artista. Eu desenhava, fazia gravura e fazia cerâmica e pintava, mas também sem um objetivo consciente de ser de artista. O que eu estou fazendo é arte, quero ser artista quando crescer, nada disso. Eu fazia esses trabalhos porque eles me satisfaziam. Assim. Mexer com tinta, com madeira, com matéria e poder dar forma e dar um corpo físico a uma ideia me satisfazia muito. As 22 xilogravuras são de colecionadores de São Paulo e é a primeira vez que o artista vê os trabalhos produzidos nos últimos 4 anos reunidos em uma exposição. De acordo com Santídio, são necessários cerca de 15 dias até a conclusão de obras com essas proporções. Hoje, ele desenvolve modo próprio, que nomeia de incisões, recortes e encaixes. Eu trouxe alguns conhecimentos de outras áreas ao se fazer uma gravura. Então, eu fiz marcenaria durante muito tempo. Ao se fazer xilogravura, eu comecei a usar tico-tico para fazer alguns recortes. Então, as incisões é um pouco do aprendizado que tem na gravura mesmo. O recorte já é um conhecimento que eu trago da marcenaria e uso para se fazer as gravuras. E os encaixes é a possibilidade que esses recortes me possibilitam. Então, incisões, recortes e encaixes dizem respeito a esses três procedimentos, sendo que a incisão é mais convencional, o recorte e encaixe é um procedimento que dizem respeito mais ao Santídio. Aí tem a preparação da cor, alguns papéis exigem que tenha uma espécie de preparação também. No caso dos pássaros, são papéis de origem oriental, são papéis japonês, papel coso. Então, ali nos trabalhos, eu faço uma espécie de emenda de dois papéis para que eu tenha um papel grande. O jovem artista está terminando o curso de artes visuais e pretende ensinar o que aprendeu. Para que, de algum modo, eu possa devolver tudo aquilo que eu recebi, sabe? Eu tive professores muito bons, então eu acho que eu vou ser um professor que tem alguma coisa para passar, sabe? Então, eu trabalho com arte já desde 18 anos, gosto muito disso, tive alguns bons professores e pretendo ficar no Piauí 1 ano, 2, dando aula lá na escola pública. Esse é um projeto assim, que eu faço de licenciatura. Como é que vai funcionar o curso? Bem-vinda aqui à redação. Boa tarde, Fernanda. Boa tarde a todos que estão nos assistindo. A oficina, na verdade, é um encontro único, né? De uma tarde, que vai acontecer no sábado, né? Dia 19. E a proposta, né? Como tu falaste, é de fomentar essa troca, né? De saber com mulheres, a produção de escrita entre mulheres, né? Dentro de um espaço de liberdade, de acolhimento, de segurança.
porque ao molde, né, das oficinas de criação literária, essa oficina tem o diferencial de ser exclusivo, voltado, né, exclusivo para mulheres, como uma forma de também, né, fomentar, incentivar, inspirar as mulheres a pensarem as suas escritas, né, e compartilhar essas escritas. E a oficina é uma chance, então, desse encontro, entre mulheres, né, entre saberes, e compartilhando também, né, as reflexões dessas autoras referências, né, que servem de base, né, de ponto de partida, para a gente também pensar as nossas escritas, né, a importância da busca pela nossa voz, né, pela nossa potência criativa, e também, né, como uma maneira de nos colocar no mundo, de trazer essa voz, essa produção, essas escritas para o mundo, né, que é uma coisa que no meio feminino acaba sendo, né, das escritoras, acaba sendo sempre muito difícil esse processo de compartilhamento. E a oficina, né, como toda oficina de criação literária, ela busca criar esse espaço, então, de criação e de troca, né, em primeiro lugar. É muito bacana, né, Luciana, porque às vezes a gente lê muito mais, né, autores homens e conhece pouco as autoras, né, e você já faz um trabalho, né, que é um projeto Escrita de Mulheres, criado em 2017, e já realiza esse ofício com outros grupos. Como é que tem sido a recepção, né, o resultado desse trabalho? É, a tua colocação é bem oportuna mesmo, assim, Fernanda, de pensar, assim, se a gente for parar para analisar, eu sempre faço esse pequeno desafio, a gente parar para analisar nossos livros, nossa biblioteca, a gente vai ver como às vezes a gente pensa que as mulheres produzem tanto, mas a gente às vezes vê, está nesse teste na nossa própria biblioteca, a gente vai ver como é o número reduzido de autoras femininas, né? E isso também acontece no mercado editorial, isso também acontece, né, em outras esferas, então é importante justamente a proposta, né, o objetivo maior desse projeto, que vem desde 2017, através de oficinas e cursos, né, voltados exclusivamente para mulheres, pensarem, refletirem, né, sobre as suas escritas, se experimentarem como artistas criativas, né, com total liberdade entre mulheres, né, e também sempre buscando amparos teóricos, né, não somente, né, na própria criação literária, na criação de textos, mas também de outras mulheres autoras, né, narrando as suas experiências de mundo, né? Então, essa é a potência, né, desses encontros, desses grupos, é justamente de fomentar esses espaços, né, de criação entre mulheres, que cada vez mais mulheres se sintam à vontade de criar, de compartilhar, de dividir as suas escritas, né? De não ficar aquela coisa de escrita de gaveta, de escrita guardada, né, de escrita que tu guarda para ti. É importante, né, a gente ter a nossa escrita para nós, mas também é de igual importância a gente também tentar compartilhar e levar essas escritas para o mundo, né? E essas autoras que eu estou trazendo nessa oficina, as oficinas geralmente elas têm temas, né, especiais, e essa temática de escrita feminista, ela vai então trazer um diálogo, né, com algumas escritoras aí, algumas vozes das escritas, né, de mulheres, e também, né, do pensamento feminista, para também nos dar suporte para pensar as nossas escritas e produzir as nossas escritas na tarde de sábado, né? Então, algumas escritoras aí, já que há muitos anos eu venho trabalhando, como a Virginia Woolf, a Simone de Beauvoir, e algumas outras escritoras, né, do feminismo negro, da literatura negra, como a Bell Hooks, a Audre Lorde, a Gala Quilomba, que vem somar e multiplicar vozes, né, que também é uma coisa muito importante da gente pensar hoje, quando a gente pensa, né, em questões feministas, em questões de abertura, diversidade, multiplicidade, né, que envolve os aspectos, né, quando a gente fala do feminino, de transcender esse feminino, justamente porque vai muito além, né, de definir o que é escrita de mulher, do que é escrita feminina, é justamente ver como é potente e múltiplo, né, como essas vozes, elas ecoam de formas diferenciadas e que tendem a nos enriquecer cada vez mais, né, quando a gente pensa a nossa escrita. E também o espaço para a gente trazer a nossa voz, né? Tomar a nossa voz, né? Tantas vozes aí. Luciana, é só gente boa, né? Vamos reforçar, então, sim, as inscrições. Estão na plataforma Simpla, né? A gente reforça que o Simpla é com Y, né? Então, lá no simpla.com.br/oficina de criação escrita feminista, já faz a sua inscrição, a gente reforça o convite. Eu quero agradecer muito a sua entrevista, a professora Luciana Urbim, então, que está oferecendo a oficina de escrita feminista. Uma boa noite, muito obrigada. Obrigada.
Boa noite, boa noite. Raia 4, de Emiliano Cunha. Por isso, com a gente aqui, a gente está acostumado. E pensei que... Aos olhos de Ernesto, de Ana Luísa Azevedo. Damos menos trabalho que os perros. Temos poder mágico. Legado italiano, de Márcia Monteiro. Quem você quer saber aqui na conferência? Portunhol, de Thaís Fernandes. Não me queixa, porque não ganha um dedo, não ganha. O pai não queria a festa. Rio, de Carlos Gervasi. Não sei de jeito. A mãe resolveu o que fazer, foi lá e fez. A avó dela também. Disforia, de Lucas Gastales, são os longas que vão ser apresentados com recursos de audiodescrição, janela de libras e legenda descritiva. Morreu? Alguns filmes podem também ser assistidos de forma virtual. As exibições ocorrem em duas sessões diárias e a curadoria é da Prana Filmes. O acesso à programação online deve ser solicitado por formulário. Toda a programação, tanto presencial quanto online, é gratuita. As informações sobre as inscrições e os horários podem ser obtidas no endereço que aparece no vídeo.